encerrarmos o Teleton. Faltava só 3 milhões, né, para atingir a meta. Era para nós encerrarmos a meia-noite e 30, já é com a meia-noite e 50, depois daqui a 10 minutos nós vamos encerrar o Teleton. Então é bom, parece que tem mais alguém aí atrás ou não? Acabou? Tem mais. Tem mais tem alguém? Mais. Bem, então, vamos Será chamar. Será que agora vai atingir, vamos chamar os empresários que ainda estão aguardando. Mas se não atingir, já é uma maravilha o que a gente conseguiu. Muito numa bem. Época de tanta dificuldade, né? Mas aí vem a Votorantim. Então, tchim, tchiririm, tchim, Gilberto tchim, Lara, pode entrar, Gilberto Lara. Pode entrar. Primeira vez que você vem, Gilberto? Não, né? Primeira vez. Você vem a primeira vez? Primeira vez. Porque a Votorantim sempre está presente. Exatamente. Sempre ela manda alguém. Exatamente. E hoje mandaram você. Exatamente. Então é a sua estreia na televisão. A minha estreia na televisão. E como é que você se sente representando a Votorantim e representando uma doação para um investimento na ACD? Muito orgulho. Muito orgulho, a Votorantim está aqui para dar uma doação, como tem dado nos anos anteriores. É claro, a Votorantim, a turma do cheque, que é a turma do choque, não falha nunca. Aliás, esse ano parece que nós tivemos mais integrantes nessa turma do choque. É verdade. A turma do cheque, tivemos, parece, a Garoto, pela primeira vez. Tivemos também, a Marisol não, já esteve do ano passado. Marisol, Ambev. Ambev é a primeira vez aqui, aqui nesse horário é a primeira vez, né? Bem, a cada ano que passa, as empresas vão investindo no Isso, ser humano. Vão se entusiasmando. Vão investindo, né, na ACD. Vamos lá, Hebe. Quer olhar? Vem pra cá. Vamos lá. Será vamos que vou cair de novo? Deixa eu ver como é que nós estamos. 13 milhões e 122. Vamos alcançar talvez 3 milhões e meio. Não, vai dar mais. A Votorantim sempre traz um cheque polpudo. Vai chegar nos 14, acho que nós vamos encerrar o programa beirando os 15 milhões, não vamos chegar nos 16 milhões. Bom. Mas olha, se não atingir, você vende o relógio que dá. Esse relógio não vale nada. Olha lá, vamos lá. Dois zeros. Já viu? Mais um zerinho. Já viu? Outro zero. E agora? Outro zero. Bom, já com os três zeros, já passou dos 14, vai passar dos 14 milhões, sem dúvida. Mãe de Deus. Nossa, mãe, o que que é isso? Eu não sei ler isso. Não sabe ler? Não sei, como é Mas que não lê? É para ler, é para poder aparecer ali, ó. Nós estamos com 13,126, né? Okay, vai passar... Okay. Gente, vocês não têm ideia Vai passar dos 14. 1.150.000 reais da Votorantim. 1.150.000 reais da Votorantim. Vai passar. 14. Meu Deus, que maravilha! 14.278. Eu acho que nesses Se 10 minutos... Se vender o relógio, vai chegar a 16. Esse relógio não vale nada. Eu compro. Tá bom. Você compra? Compro. No duro? Pá, olha, lá nos... olha que você vai se dar mal comprando o relógio. A CD vai se dar bem, você vai se dar mal. Então, deixa eu olhar direitinho que eu... Bem, a Votorantim anualmente vem ao nosso programa. Muito obrigado a vocês da Votorantim e espero vê-los com saúde nos próximos anos. A CD agradece muito. Dá um abraço para Antônio Hermínio, de você. Maria Helena, Espírito Lítio. Obrigado. Muito bem, dê um abraço para Antônio Hermínio. Tá? E prazer em conhecê-lo. Muito prazer. Quando você muito quiser obrigado. Voltar com cheque ou sem cheque, volte. Venha sempre, será bem recebido. Será bem recebido. Pode vir, não tem problema. Ah, claro.